Agora a gente recebe um convidado. Ontem foi anunciada mais uma etapa do Plano São Paulo, que visa a reabertura gradual do estado de São Paulo. Sobre o assunto, a gente fala agora com o secretário estadual da Habitação, secretário Flávio Amari. Bom dia, obrigada pelo seu tempo aqui conosco. Seja bem-vindo. Bom dia, Adriana. Bom dia a todos que nos acompanham. É um prazer participar com vocês aqui na Jovem Pan. Obrigada, secretário. Então, como ficou o setor da habitação depois das novas medidas de flexibilização da quarentena, na chamada retomada consciente, anunciadas ontem pelo governador João Dória? Na verdade, houve uma mobilização de todos os secretários de Estado fazendo a interlocução com diversos setores da atividade econômica. A indústria da construção não paralisou. A indústria da construção continuou trabalhando. Mas nós fizemos a interlocução para construir protocolos específicos em conjunto com a construção, também com as atividades imobiliárias e principalmente com o comércio no sentido mais amplo, ou seja, o comércio de rua e também os shopping centers, onde nós construímos em conjunto protocolos específicos para que a gente pudesse, ontem, no Plano São Paulo, com a flexibilização de algumas regiões do estado, os municípios que se concentram na faixa. Dois, eles podem agora ter essa oportunidade de, com a flexibilização e com protocolos específicos e também com a autonomia dos prefeitos, decidirem para a abertura das atividades imobiliárias, das concessionárias, dos shoppings, do comércio de maneira geral. Maravilha, muito animador já ver alguns outros setores começando a participar dessa reabertura gradual e consciente, que é claro, vai ser totalmente acompanhada e o governador deixou claro que a qualquer momento pode dar um passo atrás, se isso for preciso, sempre priorizando, é claro, a saúde e as vidas das pessoas. Secretário também aqui conosco participando da entrevista, o Marcelo Matos faz uma pergunta para o senhor agora. Matos? Olá, olá, secretário Flávio Amari, prazer tê-lo conosco aqui na Jovem Pan. Secretário, as pessoas estão se perguntando, na semana passada, todo o empenho em feriados em São Paulo, no estado, no ABC, aquele discurso de que haveria um colapso na saúde, os leitos cada vez mais sendo ocupados e, de repente, quando se até discutia a possibilidade de um lockdown, agora fala-se em abertura, mesmo que controlada. E a gente sabe que houve uma mudança praticamente então no discurso radical. Havia uma pressão muito grande, política, econômica. O que que de fato determinou essa mudança brusca em relação ao comportamento no estado e até na capital paulista? Bom dia, Marcelo. Um prazer falar com você também, mais uma vez, conterrâneo que é de Sorocaba, como eu. Mas, na verdade, não houve uma mudança radical. Houve, sim, dentro dos mesmos critérios objetivos, e eles foram abertos, onde nós tínhamos ali a área da saúde, o percentual de leitos de UTI foi incluído também a taxa por 100 mil habitantes. Dentro também dos números da contaminação, a variação dos últimos dias dos óbitos, das internações e também dos casos, e nesse conjunto com esses cinco itens, como apresentado foi ontem no Plano São Paulo, por todos os secretários, o governador, o vice-governador Rodrigo Garcia também, onde foi apresentado os critérios de forma muito objetiva. Não foi nenhuma decisão tomada por pressão política, por pressão setorial. Foi uma decisão amparada com critérios objetivos, técnicos e de forma muito transparente, aberta para toda a população. E como você bem colocou, se os números piorarem, poderá, em alguma região, ampliar a restrição. E se os números melhorarem, o que nós obviamente esperamos, algumas regiões elas podem ser mais flexibilizadas, ou seja, nós vamos monitorar e acompanhar esses dados diariamente, de forma transparente, no site do governo de São Paulo. E a cada período de quarentena, uma reavaliação, podendo ter sim alguma flexibilização adicional, se for preciso ou se for necessário, também a restrição, ou seja, o aumento das restrições e a involução do processo das regiões, da saúde. Por isso também as atividades estão sendo, secretário, separadas por cores, né, bandeiras com cores que vão classificando a capacidade delas de estarem abertas e funcionando. Por exemplo, a capital, a cidade de São Paulo, se enquadra na cor laranja. Então, como o senhor mesmo trouxe para a gente a informação, reforçou atividades imobiliárias com restrições, concessionárias, comércio, shopping centers, estão aptos agora à reabertura a partir
do dia 1º de junho. E fases também vão classificando, como por exemplo a fase 1 vermelha, alerta máximo, funcionamento permitido somente a serviços essenciais, isso se referindo a estados, regiões, cor laranja, amarela, verde ou até azul, quando o azul é a melhor fase, a melhor cor, porque daí o local está controlado, normal, todos os setores em funcionamento, é nessa cor que queremos todos chegar, né, finalmente. Agora, o senhor comentava para a gente que o setor da habitação não parou. As obras, as construções continuaram já com segurança. Quais os cuidados que o setor vai ter ainda mais daqui para frente para que os trabalhos na área sejam feitos em total harmonia, de acordo com as novas exigências? Tem um quinto ainda, Adriana, me permita Por favor, ampliar. claro. Tem um quinto serviço também permitido, que são os escritórios nessa Escritórios. faixa laranja, que são cinco, na verdade, na faixa laranja, e depois tem mais dois na faixa amarela, que são os bares, restaurantes e também os salões de beleza, que E são ampliados academias. aí para aqueles municípios que já estão na faixa 3, na faixa amarela, onde nós temos, sim, algumas regiões do estado que estão nessa faixa amarela já. Então, cada atividade dentro desse seu protocolo, ele pode funcionar, obviamente, como eu falei também no início da nossa conversa, com as decisões também de forma municipalista, onde os prefeitos terão, sim, a possibilidade de regrar, ampliando os protocolos feitos por nós, e foi o que nós fizemos em todos os setores, inclusive, como você colocou, na habitação, na construção, onde existe sim um cuidado muito grande em toda a atividade que não foi paralisada no estado de São Paulo, sempre foi autorizada a continuidade da construção, sejam obras públicas ou obras privadas, a construção continuou trabalhando, o que é muito importante. A gente teve, na verdade, 80 atividades permitidas durante o período da quarentena, onde sim, então, ainda esses municípios da cor vermelha, que é a cor do alerta máximo. E mesmo assim, 80 atividades permitidas, 74% da atividade econômica. Então, em conjunto com os setores, nós construímos esses protocolos específicos, rígidos muitas vezes sim, mas com o objetivo de proteger através do distanciamento social, da sanitização, da higienização, do monitoramento e também da comunicação. Foram cinco pilares que nortearam a construção dos protocolos para cada um dos setores, inclusive também da construção. E agora retomamos esse mesmo diálogo com todos os setores. Logo mais, tem um encontro também com a Abrace, que é a Associação de Shopping, e também com os lojistas de shopping. Temos à tarde uma reunião com vários prefeitos, 79 prefeitos, uma mobilização que houve também de secretários na interlocução com 645 prefeitos do estado de São Paulo. Coube a minha interlocução com a região de Itapeva e também de Sorocaba, 79 prefeitos, e todos os secretários envolvidos nesse processo farão entre hoje e amanhã a interlocução com todos os prefeitos do estado de São Paulo. Lembrando que, obviamente, as máscaras continuam obrigatórias em qualquer área, em qualquer setor, em qualquer momento que as pessoas estejam em lugares públicos ou até mesmo em lugares reservados, mas que haja, sim, mais pessoas. Perfeito. E lembrando realmente que essa flexibilização da quarentena, que a quarentena foi prorrogada por 15 dias mais, né, com essa flexibilização progressiva e através de muito estudo, não? A gente acompanhou ontem a coletiva do governador trazendo muitas explicações, bem claras de como chegaram à conclusão das reaberturas e da forma como elas seriam feitas. Também junto com salões de beleza, se eu não me engano, academias foram consideradas lugares de possível, chance de aglomeração, então elas vão ficando aí com essas cores um pouco mais distantes, sendo abertas com um pouco mais de cautela. Bom, vamos mais uma pergunta do meu colega Marcelo Matos, o sorocabano Marcelo Matos, mais uma Matos. Outra questão que também vem sendo levantada agora é que as escolas vão continuar a permanecer fechadas. Eu sei que não é a área específica do senhor, mas tudo isso está sendo conversado em conjunto com os secretários. E os pais vão voltar a trabalhar e agora as crianças ficariam sozinhas em grande parte. Como é que o Estado pretende resolver também essa questão da educação e de outros setores? Na verdade, são duas áreas que são transversais, tanto a área do transporte quanto a área da educação, que dependem, obviamente, da flexibilização maior ou menor das regiões do estado.
Na próxima semana será uma das pautas de uma das coletivas do governador, que será feita junto com o secretário Rossielli, detalhando um pouco mais tudo isso, mas obviamente todas as cautelas foram tomadas, e o secretário Rossielli, que tem larga experiência na área educacional, está preparado sim para receber, em algumas áreas específicas, nos momentos adequados, essas crianças que os pais voltarão a trabalhar, dependendo, obviamente, da região em que se enquadra, da atividade econômica que tem como trabalho, ou seja, são duas áreas que são tratadas de forma transversal, tanto o transporte quanto a educação, mas com muita atenção e cuidado pelo governo do Estado de São Paulo. Secretário, então, para a gente encerrar, o senhor poderia passar uma perspectiva de como vê agora, então, na prática, essa reabertura a partir do dia primeiro? Parece que estamos seguros para partir para essa nova fase. As pessoas que são grupo de risco, é melhor ainda tomarem todos os cuidados? Claro, todos devem tomar todos os cuidados possíveis, mas devem evitar ainda a circulação. O governador ontem alertava também, porque sempre existiu nesse período aí da pandemia, a discussão saúde e economia, mas os dois podem e devem andar juntos, né? Não é uma escolha ou a saúde ou a economia. E o governador deixou claro também que vai estar sempre acompanhando e que vai flexibilizar ainda mais a quarentena nas regiões onde o número de leitos for bom, estiver disponível a boa parte deles e que também os casos de infecção de Covid-19 estejam diminuindo. É isso? É importante, Adriana, lembrar e compartilhar com todos os seus ouvintes também e quem nos acompanha pela internet no nosso vídeo, de que a quarentena continua, as preocupações continuam, as necessidades e cuidados também continuam. As pessoas devem sim ficar nas suas casas, se necessário, usarem as máscaras quando saírem, também com todas as cautelas de higienização, de lavar as mãos, de usar o álcool gel. Não acabou a pandemia, pelo contrário. Nós estamos convivendo com ela, uma atitude bastante equilibrada e com parâmetros claros, com critérios objetivos, flexibilizando em algumas regiões onde os dados permitem que haja essa flexibilização, e da mesma forma como a gente pode evoluir e melhorar e flexibilizar e acelerar o processo de melhora, isso vai depender da população, vai depender das pessoas entenderem a importância de manterem, sim, todas as cautelas e os cuidados para que haja a não propagação do vírus, até porque nós não temos hoje como combater o vírus, nós temos que combater a propagação do vírus. Então, houve, sim, sempre o cuidado e a inter-relação entre economia e saúde, mas sempre o objetivo principal do governo foi e será a preservação da saúde. Portanto, se os números regredirem em algumas regiões, essas regiões poderão ter, sim, mais restrições, dependendo, como já foi de forma muito clara explicitada, recuarem nas suas faixas ou nas suas regiões, dentro dessas cinco cores que nós exemplificamos no, na apresentação de ontem do Plano São Paulo. Então, é importante que as pessoas entendam que é importante, sim, continuar obedecendo as regras, mantendo o isolamento social e saírem para a rua quando for necessário. Voltando, sim, de forma gradativa ao trabalho, conforme os protocolos são, e de forma setorial também, e essa pactuação com as prefeituras, que terão agora mais autonomia até para avaliarem caso a caso esses itens todos que são liberados a partir de agora. Mas que as cautelas continuem e as pessoas mantenham, sim, o cuidado todo, para que a gente tenha, sim, uma evolução positiva e que a gente consiga sair o mais breve de tudo isso. Nós Perfeito. continuaremos monitorando dia a dia tudo isso, e mantendo a interlocução com os setores da economia e também dentro do Conselho Municipalista, coordenado pelo secretário Marco Vignoli, e nós, secretários, colaborando nessa ação intersecretarial na interlocução com 645 municípios do Estado de São Paulo. Perfeito. Como diz já também o nome dessa nova fase de reabertura, retomada consciente, não, secretário? E aproveitando só mais um minutinho, já que o senhor tem informações privilegiadas da Secretaria Estadual da Habitação, o senhor falou que o setor continuou trabalhando mesmo durante a pandemia. A parte econômica foi muito impactada ou também seguiu bem? Imagino que muitas pessoas podiam ter comprado um apartamento pouco antes de vir a crise, muita gente perdeu o emprego. Como está o setor financeiro a parte financeira do setor da habitação. Na verdade, é importante, Adriana, nós lembrarmos que o inimigo da economia não foi, não é e não será a quarentena, e nem mesmo o isolamento. O inimigo da economia
é o vírus. O inimigo da economia é a pandemia. Então é importante que a gente entenda tudo isso. As pessoas não vão sair amanhã, quando os shoppings, amanhã, perdão, a partir de segunda-feira, quando os municípios assim entenderem que deve, sair e fazerem as compras todas ou aumentarem de forma significativa os seus investimentos na área da habitação, na área imobiliária. As pessoas ainda estão ainda receosas e é um processo gradativo de recuperação da economia e não é no estado de São Paulo, é em todo o mundo. Na verdade, é um momento histórico e ruim que nós estamos vivendo, mas isso vai passar. Mas nós temos que ter sim as cautelas todas para que isso passe o mais rápido possível. E assim fez o estado de São Paulo, de forma muito racional, equilibrada, consciente, usando a quarentena para equipar os seus hospitais, ampliar os leitos de UTI e fazendo, sim, desse período um momento de preparação para que hoje a gente pudesse, sim, ter mais uma flexibilização. Lembrando que o estado de São Paulo teve, sim, mais de 80 atividades econômicas permitidas, a sua abertura e o funcionamento, mesmo nesse período de quarentena, e que alguns estados estão abrindo hoje, o que São Paulo nunca fechou. Então, é importante sim que as pessoas entendam da quarentena e que saibam, na verdade, também que o inimigo da economia é a pandemia e que, de forma gradativa, nós recuperaremos o nível de emprego, os investimentos, as compras e vendas, ou seja, a atividade econômica de forma gradativa em todo o mundo e também no estado de São Paulo, que é o estado mais importante sob o aspecto de percentual do PIB do nosso país. Então, nós estamos muito atentos a isso e trabalhando em conjunto, sempre buscando preservar as vidas, mas com muitas avaliações importantes na área econômica do nosso estado de São Paulo. Certíssimo. E lembrando também, para a gente encerrar, que apesar de todo o plano, todo o trabalho das autoridades, cada cidadão tem a sua participação também em ir agora para essa reabertura tão esperada, mesmo que parcial, com bastante seriedade e responsabilidade, para que aquele passo atrás que o governador falou não tenha que ser dado. Muito obrigada. A gente conversou com o secretário estadual da Habitação, o secretário Flávio Amari. Valeu pela entrevista aqui para o Jornal da Manhã, segunda edição. Ótima quinta-feira para o senhor e até uma próxima. Tomara que em breve. Muito obrigado, Adriana. Continuo à disposição. Um bom dia a você, ao Marcelo Matos, todos que nos acompanharam. E lembrando que a coletividade e as nossas ações em conjunto é que farão o nosso futuro ser melhor ou mais difícil. Então, continuem atentos na higienização, no isolamento e também no distanciamento social. Um bom dia a todos. É isso aí. Valeu, secretário. Bom dia também.